Hit the turn, flip the bird, bust a bitch, make him swerve. Bang into the curb. Oh, word, we absurd. Got that fire, we can burn. E fala galera, mais um vídeo no canal Guilherme Gamer. Eu tô fazendo mais um videozinho muito top, muito insano. Tô aqui na sessão aqui do comando Shaw, mano, e tá caçando trailer com a gente. Nós tá indo pra cima deles aí com toda a força do Brasil toda. Tá no chão a Alemanha, hein? Porque a Alemanha é apelação. Então, vamos lá neles lá. Ih, cara, colocou... Ah, velho, colocou no meu comando. Tá colando eles lá aí, tá bem aqui na loja, aqui na esquina aqui. Vamos tá colando lá, vamos tá pegando esse Shaw aí. Que hoje eles vão tomar no cu, hein? Tá só eu aqui do comando. Pra depois ninguém falar nada de merda aqui. Eu não sei o que, só tô com os amigos do comando. Vamos ver se sozinho ele também... Eles conseguem jogar, mano. Porque aquele Black Sul ali, sei lá o nome dessa praga, ele já tomou um pau pra mim, pegou o kill no jato, mas quando foi no chão, o menino passou mal, que não queria outra coisa. Então vamos tá pegando eles aqui. Demorou? Estão aqui na loja aqui, ó. Vamos escolher você tá mais fácil, mano. Levei só um. Só vamos agora, só vamos. Ih, jogando lancinha, mano. Que feio. Vai junto, filha da puta! Caralho, porra, tá pensando que é esse bagulho aqui, mano? Atirando? Opa, já foi um, meu parceiro. Isso aí. Black Sul 420 já foi de novo, galera. 3 a 0 aí, vamos lá, vamos que vamos, hein. Quero ver quem é Shaw. 2 contra 1 ainda.
Ah, saiu. Ih. Vai, né, de padaria do caralho. Ficou só um. Ih, meu Deus, mano. Olha o boneco dele virou NPC ali, ó. Tomara que eles voltem, cara. Tomara que eles voltem pra nós continuar com essa treta. Continuar com essa treta aí, galera. E olha que tá deixando salve aqui pro meu mano aí, Juan Gameplay, o Bala Gamer e o Viper UDG aí. O Viper. Lá, se matou. O Viper, o Gamer Small, negócio assim. Já esqueci o nome agora, beleza? Deixando salve pra todo mundo pra estudinho aí. O canal vai estar tudo aí na descrição, demorou? Toma na boca aí, Black. Mano, na sessão aqui eu segui o comando dele, segui esse comando de Shao aí, mano. Tava aqui, ó. Tá lá, sessão pública, galera. Sessão pública. Mano, esse comando aí, comando Marechal, não tem teste não, mano. Esse cara entra no comando Marechal, mano. Ih, vai sair? Vai sair? Vai sair? Ah, galera, saiu, mano. Olha lá. Saiu. Ih, mano, que isso, velho. Tu é doido, mano. O cara saiu, velho. E galera, vou estar fazendo um vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado, demorou? O canal dos meus parceiros que eu mandei salve vindo agora vai estar aí tudo na descrição, demorou? É nóis, galera, valeu, tamo junto e até o próximo vídeo. Valeu, falou!